quebrasse essa rede. Sei que eu saiba. Há um defunto de nada, irmão das almas, que há muitas horas viaja a sua morada. E sabeis quem era ele, irmão das almas? Sabeis como ele se chama? Ou se chamava? Severino Labrador, irmão das almas. Severino Labrador, mas já não há. E de onde o estás trazendo, irmão das almas? Onde foi que começou a vossa jornada? E foi morrida essa morte, irmão das almas? Essa morte foi morrida ou foi matada? Até que não foi morrida, irmão das almas. Essa foi morte matada, foi emboscada. O que guardava emboscada, irmão das almas? O que foi que mataram? Foi lá ou bala? E quem foi que emboscou, irmão das almas? Quem contra ele soltou essa arma de bala? Ali é difícil entender, irmão das almas. Sempre é um alvo do outro. O que havia ele feito, irmão das almas? E o que havia ele feito contra a tal passa? Veio de dar de terra, irmão das almas. De pedra, e aí lavado, de chorar. Mas que roças ele tinha, irmão das almas? O que podia ele mandar para ela lá? E era grande sua lavoura, irmão das almas? Lavoura de muitas cobras? Tinha somente 10 quadros, irmão das almas. Todos os donos da terra, nenhuma barca. E agora? Mas então, o que mataram? O que mataram? O que mataram? Queria mais espalhar-se, irmão das almas. Queria voar mais livre essa bibala. E o que passará, general? O que acontecerá com esse lugar? Mas não tem para soltar, irmão das almas. Tem mais onde fazer voar essas bibalas. E aonde o levar de enterrar, irmão das almas? Com as sementes, o chumbo que tem guardado. Ao cemitério de touros, irmão das almas. Que hoje se diz. Toritama, de meu lugar. Poderei ajudar, irmão das almas? Vou passar com o Toritama, é minha estrada. Bem que poderá ajudar, irmão.